estava meditando e vendo quão frágil é a vida humana. Às vezes a pessoa ela se crê tão forte, ela se crê tão que pode levar-se o mundo por delante, mas a vida humana é tão frágil quanto esse vaso, tão frágil quanto ele, que se rompe assim. E nós vemos as pessoas tão agarradas a essa vida de cristal e perdendo o mais importante. No mais importante que é a eternidade. Porque muita gente pensa que ele inferno é aqui. Que já aqui já estamos vivendo nele inferno. Que o inferno não existe. Que isso é invenção das igrejas. E que ao fim e ao cabo, quando você morre, todo se termina. Não há mais nada. Só o que há. Claro que há. E por estar agarrado a esse frasco de cristal, ou esse vaso de cristal, a pessoa, ela perde a eternidade dela. Ela pode de pronto desfrutar, se assim se pode chamar, da vida que ela tem, por quanto tempo? Ela pode desfrutar 40, 50, 70 anos. Mas depois todo perde o sentido. Este vídeo eu estava hoje analisando nos últimos anos o índice de suicídio se é incrementado em todo o mundo e principalmente na classe média alta. Principalmente na classe mediana alta. Porque essas pessoas, e principalmente na classe alta, eles podem gozar de tudo o que a vida, essa vida proporciona. Se amanhã eles querem estar em Paris, eles vão a hora no aeroporto com a tarjeta, compram um boleto, vá para Paris, se hospedem em um hotel 5 estrelas, vá em primeira classe, amanhã estará comendo em um restaurante francês, pode ir ali em lá, não me olvidei o nome da avenida, aquela avenida principal em Paris, comprar-se as melhores roupas que há ali. E depois que? E depois que? Por isso que a vida para essas pessoas se volve aburrida. Por quê? Porque ela já não sabe mais o que fazer para satisfazer sua alma. Porque não há nada que ela satisfaga. E aí a vida perde a razão, perde o sentido. A pessoa cai em depressões, entra no mundo das drogas. Você vê esse ator, Robin Williams, um homem que fazia pessoas reir. Supostamente quem veia pensava que era um homem feliz. Muita gente envidia a vida delas pessoas e diz: ah, se eu tivesse a fama dele, ou se eu tivesse o dinheiro dele. Porque a pessoa se ilusiona que isso é felicidade. E você vê um homem jovem, 63 anos, com 12 filhos, ticos, e ele tipo vai se ahorca. Ou seja, perde lá vida. Por quê? Porque não há nada mais em la vida que lhe dê sabor. Por quê? Porque la vida separada do Salvador, ela não tem sabor. O ser humano não foi criado para estar separado de Deus. Ele foi criado para viver junto a Deus. Eu estava comentando com os pastores hoje por la manhã. Quando o homem pecou,
Adão pecou. Depois de Adão, os que vieram viviam 900 anos. Os homens viviam 900 anos. Adão viveu 900 anos. Matusalém viveu 960 anos. O promédio de idade era 900, 800. Noé viveu 600 e tantos anos. Ou seja, porque eles levavam dentro de si, todavia, um pouco da semídia da eternidade. Eles levavam consigo. Porque a intenção de Deus não era que o homem muriera, era que o homem viviera. Por isso que aí na vida eterna. Porque a intenção de Deus sempre foi a eternidade para o homem. Deus não criou o homem para que o homem muriera. Ele criou o homem para que o homem vivesse eternamente com ele, a seu lado. Mas quando o homem pecou, há um dentro do homem que deu essa semídia, a semídia da eternidade. E por isso que os primeiros ancestros, eles viviam tantos anos. Agora você se imagina, se uma pessoa hoje, aos 63 anos, ela se suicida, imagina se ela vivera 900 anos. O aburrido que seria a vida, porque essas pessoas estariam separadas de Deus. E por isso que os anjos, à medida que a maldade foi aumentando, à medida que a corrupção humana foi aumentando, os anjos foram diminuindo. Diminuindo. Por quê? Porque o homem perdeu isso. E o que Jesus vindo a trazer foi exatamente que uma eternidade. Agora não fisicamente, mas a eternidade da alma. Porque separada de ele ou separado de ele, não há felicidade, não há vida. Apenas aburrimento. E por isso que a pessoa sem Deus, a pessoa que vive separada de Deus, a vida dela não tem sentido. Ela vive por viver. Mas a vida dela não tem essência. Porque não tem o Salvador. O Salvador que é a essência da vida. Que hace a persona viver feliz. Viver em paz. Mas você se imagina, se a persona aqui nessa vida ela não tem paz, é porque a alma dela está perdida. E se a alma dela está perdida aqui, você crê que depois da eternidade, a alma dela vai estar aonde? Condenada. Condenada. No caso dele, ele estava com forte crise depressiva. Estava barro tratamento de depressão. O que lhe faltava a esse homem para ser feliz? Tinha todo. Todo. Aonde chegava era reconhecido. Mas não tinha a essência. E assim é a vida de qualquer ser humano, não apenas ele. Ele, porque sabemos, porque é uma celebridade. Mas quantos anônimos estão aí e na mesma situação? Quantos? Quantas pessoas que hoje, nesse momento, elas estão em um penthouse, já em pleno Central Park, frente ao Central Park, em plena Quinta Avenida, com todo luxo, e a pessoa se mira por la ventana e tem ganas de tirar-se. Porque ela tem e não vale. E quem vê, pensa que a pessoa é feliz, como quem veia ele fazendo suas películas, com suas risas, pensava que era um homem feliz, mas nunca foi. Porque separado de Deus não há vida. Entenda que a vida é frágil. E se você não cuida de sua salvação, você a perde assim. Em um abrir e cerrar de olhos. Um abrir e cerrar de olhos. Hoje, de ouvir nas notícias, um candidato à presidência de Brasil morreu no avião. O avião dele caiu. Quando que a pessoa se imaginar? E não apenas ele morreu,
Muriou as pessoas que estavam com ele e duas pessoas que morreram porque o avião caiu em cima delas. Agora, quando que a pessoa se imaginar que ela se ia morrer com um avião caindo em cima dela? Quando? Quando se lhe ocorreu uma coisa dessa a uma pessoa? Então, se você vê que a pessoa pode perder a vida, assim, ó, em um momento, em um instante, a vida se vá. Mas o problema não é a vida ir-se. O problema é o que vai acontecer depois que ela se vá. Esse é o problema. Esse é o problema. Ou seja, a fragilidade da vida. E se nós não nos preocupamos com nossa alma, com a salvação de nossa alma, nós la vamos a perder. E esse é um tema que tem que ser pensado seriamente, porque nada será livrado dessa hora, nada será livrado desta hora. Mas imagina-te, se você se vá sem Deus, e se hoje aqui você não vive em paz, creia-me, é porque você não está salvo. Se você hoje é uma pessoa atormentada, é porque você não é uma pessoa salva. Não está salva a sua alma. Por isso que você não tem paz. Se você necessita de coisas desse mundo, se esse mundo todavia lhe atrai, se o pecado todavia lhe chama a atenção, creia-me, você não está salvo. Você está perdido. E em qualquer momento se levar a oportunidade. É como diz essa canção. A oportunidade é a hora. Deus quer dar a salvação hoje. Manhã pode ser muito tarde. Pode ser muito tarde. Então é o seguinte, você tem que pensar nisso. Você tem que cuidar disso. Você se tem que preocupar com isso. Você tem que ver como você está andando com Deus. Você tem que ver isso. Você tem que ver como você está andando com Deus. Hoje eu estava falando com um senhor, que ele me disse assim, bispo, eu estava em Micote, manejando tranquilamente. Parei no stop, mirei para um lado, mirei para o outro, tranquilo. Fui. Quando fui, vi num tipo de não sei de onde, e entrou dentro de mim alto, você me acabou todo. Você vê, não perdeu a vida, por graça de Deus. Mas você vê uma coisa estúpida, aquela pessoa perde a vida. E assim é a vida, é frágil. Quando você menos espera, passa. E por isso que não podemos arriesgar. Por isso que não podemos pensar que a nós outros não nos vá tocar. Porque isso lhe dá uma falsa segurança. Uma falsa segurança. O que eu tenho que estar é preparado a todo o tempo, a todo momento.